Falar face a face com Deus, nós seres humanos não podemos, por conta do pecado. Ele tirou da gente esse privilégio de estarmos frente a frente com o nosso Criador. Porém, Cristo, em sua infinita misericórdia, nos resgatou, nos trouxe para Ele, para que pudéssemos ter uma grande experiência com o nosso Deus. Ele quis nos resgatar. E você quer ter essa experiência? Venha conosco cantar, unir as nossas vozes nessa experiência com Deus. Não perca, você não vai se arrepender. Eu sei.